Não, eu seguro um pouco e solto. Não, não, tem que lutar com ele, pode ser. Vai ter que lutar com ele. Pera aí, deixa eu ver isso. Vai com tudo. Dá pra só retardar ali agora mesmo. Garoto! Grita, Zé, grita, grita, grita! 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 Ai, perdi! Ai, perdi! Ai! Sai, cachorro! Sai, cachorro! Cachorro! Mereceu. Saiu da vala amanhã, olha o 100, 05. Já pegou a senha, cadê o 05? Aí, já pegou a senha, né? A senha é sumir. Toma água aqui, ó. Toma cantinho aqui, ó.